Hello, YouTube lovers! Today I'm gonna show you a little episode that went down during my best friend wedding in plain church, in plain sight of everybody. So, hit it! Não pegou em nada? Não pegou em nada? Não pegou em nada? Vem cá com isto, é? Em pleno casamento, esta senhora roubou. Em pleno casamento, esta senhora aqui acabou de roubar dois telemóveis. Fuck yeah! E graças ao localizador, eu tive aí tudo. Está o dinheiro. Em pleno casamento, a senhora senta-se lá e rouba a própria madrinha do noivo. Aquela senhora ali. E agora foi. Está aqui. Chegou agora aqui a polícia. Vai tomar conta aqui da artista. Puxa, é preciso ter eles nos sítios para, em pleno casamento, aquela senhora ali fazer isso. Ela diz que tirou. Não, é minha, é minha. É a esposa dela. Vai tirar as quadras. Vai tirar as quadras assim cá. Mas para ela vai ter chave. Ela vai dizer onde é que está. Eu depois vou-te. Diga, diga. Ela quer entrar aqui. Não, não, não. Diga lá onde é que está a chave. Espera aí, ela está a chave. Mas agora à procura de uma chave que estava lá na mala, juntamente com dois telemóveis iPhones que ela roubou. Poça, em este casamento eu vou lembrar para sempre. Foi no casamento. Para acontecer uma coisa, pleno casamento. Viva os noivos! Já ninguém se lembra deles. Calma, Ritinha. Rita, não te disse. É, vá, viva os noivos agora. Vá. Eu queria agradecer a todos à Apple. So, the guy at the ending got his phone back, got his money back, and got his car key back. He was really worried about his car key. So, instead of a bad ending, it was an adventure and a good ending.